tio. Você tá lá na rápida lá? Aham. Eu tomei um xingando a porra da luz, seus fônicos. É? Não tava falando de vocês. Eu quero ver, acredita? Você não postou, caralho? Tá na linha de produção, porra. É? Olha o jumper que fez pra não entrar água aí. Pra não entrar água e fixar. Aí sim, cara.